Reciclagem. Vou colocar aí reciclagem, as paradas, é fácil. É bom que alguém tem que cair. Virou até fora. Não, não, não. Alguém reciclagem, até nada, obrigado. Que hora que vai? Aí. E a comunicação? Aqui, vou rolar, né? Vai? Não, não, não.
Ah, mano, o negócio comigo, mano. Tá bom, vai ter bastante, tem um pouco de pau pra sair.